pisos e revestimentos cerâmicos. É Arte e Acabamentos, porque Arte e Acabamentos tem para você a maior variedade em pisos, revestimentos cerâmicos. Aqui você vai encontrar louças sanitárias, nichos e uma incrível variedade de opções para quem quer revestir a casa, o escritório e muito mais. Bom dia, Klaus. Bom dia, Fábio. Muito mais, claro. Aqui na nossa loja, o cliente amigo encontra mais variedade de pisos, revestimentos cerâmicos para a sua obra, com ótimas condições de pagamentos, parcelamento e muitas promoções. Nesta semana, uma super oferta. Me fale deste piso, Klaus. Claro, porcelanato Portinari, referência canela, tamanho 14,5 por 58,5 retificado. Qualidade A de R$ 37,90 por R$ 16,90 à vista. E este preço, posso parcelar também no cartão em quantas vezes? Pode ser parcelado em até 10 vezes pelo preço da etiqueta, sem juros. Argamassa, toda a linha de acessórios, encontra aqui na tua loja. Tudo para a obra do nosso amigo cliente encontra aqui na nossa loja Arte e Acabamentos, no bairro Iririu. É na Dr. Júlio de Mesquita Filho, número? 253. Telefone da loja? WhatsApp 99107-8046. Vem para Arte e Acabamentos, porque aqui você vai encontrar toda a linha de pisos e revestimentos cerâmicos. Vem para cá!